Bahia tinha esse entendimento que não iria mais fazer nenhuma contratação nessa janela, mas vai sim e já está certo com mais um nome para essa temporada 2023. Com a aposentadoria do Ricardo Goulart, o Tricolor acertou a contratação do atacante Vinícius Mingotti, de 23 anos de idade. O atleta estava no Operário de Ponta Grossa, jogou Campeonato Paranaense, jogou Copa do Brasil, em 13 partidas marcou 7 gols e está aguardando somente exames médicos e assinatura do contrato para ser oficializado pelo Bahia. Jogador que pertence ao Atlético Paranaense, também passou pela base do São Paulo, rodou aí bastante, um jogador, apesar da pouca idade, já com experiência em outros clubes, e agora vai vestir a camisa do Esporte Clube Bahia. Vinícius Mingotti, então, é mais um nome, e esse sim deve encerrar esse período aí de contratações do Bahia. A gente lembra que a janela se encerra no próximo dia 20.